Mas eu vou convidar vocês a assistir o resumo dessa semana, porque muita coisa viraliza, a gente passa muito tempo na rede social, mas aqui a gente faz aquele resumo para facilitar a vida de todo mundo. E vamos agora pro quadro Tá na Tela da G3 Telecom. Tá na Tela, oferecimento G3 Telecom, a internet que conecta você. Vamos agora com seu resumo semanal. Tudo que viralizou, você vê aqui no Tá Na Tela. Ofurô e luz baixa. Vídeo de bebê viraliza após mostrar momento de tranquilidade na hora do seu banho. Com direito à leitura, inclusive. Ela não quer guerra com ninguém. E só quer seu livro e aguinha morna. Por R$50, nós temos... Eita, menino! Por apenas R$50 a pantalona e o cropped por apenas R$25 só aqui na Louvariedades. Marketing na veia. Pai ajuda a vender as roupas na loja da filha como modelo nas redes sociais. E resultado fica muito divertido. Ao som de jazz e blues, fotógrafos criam nova pose em vídeo para noivos com seus convidados. Uma pose de cinema pra lá de máfia italiana, não é mesmo? Limpeza e cuidado. Influenciadora americana viraliza após fazer faxina em túmulos por cemitérios dos Estados Unidos. Uma faxina pra lá de diferentona, não é mesmo? Olha essa mistura de Brasil e China. De fanfic do X, a novela de Glória Pérez. Criada em rede social, enredo com Jade Picon causa alvoroço entre os internautas. Não vou perder nenhum capítulo dessa nova novela. Esse foi mais um Tá Na Tela e até a próxima. Tá Na Tela, oferecimento G3 Telecom, a internet que conecta você. Olha, tá aí, né, o resumão da semana aqui no Tá Na Tela.